Oi, gente! Hoje nós teremos dois vídeos aqui no canal, porque ontem não teve, que eu estou com alguns probleminhas de saúde. Eu tive crise de coluna, problema de coluna. E talvez aconteça isso durante esses vídeos de Natal, quando eu não consegui fazer o vídeo, daí no outro dia, quando eu conseguir, eu coloco dois vídeos. E já estou me restabelecendo, graças a Deus. Mas quem já teve sabe o que é ter dor na coluna. É uma dor muito insuportável. Mas deixando as dores de lado, nós temos que falar de Natal, de coisa bonita. E eu trouxe, gente, as bolinhas que eu tinha prometido para vocês, que são essas aqui que eu comprei. Ai, gente, fazia muito tempo que eu queria decorar essas bolinhas. Então, eu consegui comprar no Mercado Livre. Eu procurei aqui em Porto Alegre, em Walmart, em lojas, em várias lojas, não encontrei. Claro que tem no Walmart as decoradas, como eu falei para vocês no vídeo de comprinhas, mas não vale a pena. R$ 9,90 duas bolinhas. E, gente, não é duas bolinhas super decoradas. São duas bolinhas dessas daqui com os pomponzinhos dentro. Ou então com uma cola glitter por fora. Não vale nada a pena. Eu paguei R$ 24,90, 30 bolinhas. Aqui tem 10. Mais o frete, lógico. Mas super compensou. Então vamos, que eu vou mostrar pra vocês como que eu vou decorar as bolinhas pra minha árvore. Aqui então eu já tenho algumas amostras de algumas ideias que eu tive. Olha só, gente, que coisa mais delicada essa bolinha com algumas flores. Essas flores são da minha decoração desse ano, é a cor que eu escolhi para minha decoração, que é um tom de lilás. Então elas super combinam. Aí, olha, eu também coloquei flores nessa aqui, também coloquei algumas meia pérolas, aquelas que é adesivo na volta, e ainda uma rendinha aqui para dar um acabamento e ficar bonitinho. Gente, dá para fazer chover com essas bolinhas. Aqui eu coloquei uma outra bolinha menor dentro, que é as bolinhas que eu vou utilizar. E aí não tem importância que ela espalhe o glitter, ó, ele fica um pouco grudado na bolinha, que também deixa bem bonitinha. Aqui, eu simplesmente coloquei aqueles cordão de pérola, que a gente compra, o cordão vem em uma tira comprida. E aí, eu coloquei um pedaço aqui, tem 1 metro aqui dentro, mais ou menos. É que eu comprei aquele rolo inteiro, eu tenho em casa, e aí eu botei um pouquinho aqui. Acho que eu vou fazer mais algumas dessa aqui, que eu gostei bastante também. E aí, como na minha decoração tem prata, e eu tenho dessas bolinhas do ano passado, aí assim, gente, essas bolinhas aqui, eu fiz o ano passado a decoração delas, e tem vídeo aqui no canal, dessa que tá dentro. E aí, eu peguei a ideia e botei ela aqui dentro, ó. Ficou ainda mais bonita a bolinha. Tem a ideia com o Papai Noelzinho. Aí, esse Papai Noelzinho, eu comprei, que veio junto com um presentinho, arranquei o presentinho. Se você não viu no vídeo de comprinhas, assista lá no vídeo de comprinhas, que você vai ter ideia do que eu tô falando. E aí, eu botei aquela nevezinha dentro junto, ó. Vem um pacote, a gente compra nas lojas de artesanato, essa época já tá cheio dessas neve fake, que é isopor, eu acho, né? Ai, gente, eu adorei esse Papai Noel aqui, porque ele não é vermelho, eu não gosto do Papai Noel todo de vermelho. É muito difícil eu gostar de Papai Noel vermelho. E aí ele tá todo no prata e eu gostei, apesar da cara dele tá meio estranha, mas é bem baratinho, a gente não tem do que reclamar. Ele é esse aqui, ó. Depois eu vou colocar na bolinha pra mostrar pra vocês. E dá pra pôr foto também, gente. Aí só que você tem que fazer a foto no tamanho, mas eu vou fazer outras fotos e vou fazer outras bolinhas. Daí eu vou fazer do Kim também. Do Kim não deu pra imprimir, porque ele é um cachorrinho todo branco, então estourou a impressão e ficou só duas bolinhas pretas dos olhos. Esses strass aqui ajudam bastante na hora de decorar. E aí, nesse da Maia aqui, eu vou colocar depois mais umas. O Jaime acha que eu tenho que fazer duplo, então isso aqui eu tô só fazendo uma amostra pra vocês. Então, quando eu imprimir os outros, eu vou imprimir duplo pra fazer do outro lado, pra se caso a bolinha girar. Aí tem figura dos dois lados, não ficar em branco. Ai, que bonitinha que ficou, né? E o mais fácil que eu achei, gente, colocar esse festão prata, que esse aqui até do ano passado, eu tenho vários pedaços que um pouco a Maia destruiu. Ele é aquele que tem esses floquinhos de neve. Então eu achei que ficou bem legal
E eu tenho uns pedaços, eu vou fazer muitas dessa aqui, ó. Que é só colocar o festão dentro, o festão da sua, na cor da sua decoração. Ela tem abertura no centro, então você fecha assim. Um pedacinho desse de festão, você já faz uma bolinha, ó. A gente coloca aqui dentro, ajeita até pra ficar aquela parte do floquinho de neve aparecendo bem. Ó. E depois é só tampar. Olha só que lindo que fica. Daí é só amarrar um cordãozinho ou uma fita, como alguns que eu fiz aqui com fita, que eu achei que fica mais bonitinho. Você pode usar até mesmo fita, gente. Olha, eu tenho esse pedaço de fita aqui, que essa fita eu tô usando na decoração das minhas coisas. Essa é a cor da minha decoração desse ano. Então, é só você... Pode ser até menos que esse. Eu tô usando inteiro porque é pra não ter que cortar um pedaço. Aí você coloca dentro, quer ver que lindo que fica? E depois tampa, gente, somente isso. E olha só que bolinha linda que fica com uma fita dentro. Essas rebarbinhas da própria bolinha que vem, a gente tira com estilete. Você pega um estilete e raspa, e aí ele sai. Eu só quero ver se na árvore vai ficar tão lindo assim, como eu tô vendo que tá ficando bonitas as bolinhas quando a gente decora. Mas eu acho que sim, né? Pelo menos vai ser uma decoração bem diferente. Você também pode pôr só neve dentro, ó, sem nada, só os floquinhos de neve. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz a bolinha do Papai Noel. Que dá pra fazer com qualquer outro bonequinho de neve ou qualquer bonequinho que você quiser. Eu coloquei um pouquinho, quase nada de cola quente nos pezinhos dele. Aí, depois é só colocar um pouquinho de neve, se preferir, se quiser, né, gente? Não é obrigatório colocar a neve, você pode deixar somente o Papai Noel. Aí, depois, você bota bem pouquinho cola quente, só pra não escapar a tampinha. Imagina você com 10 desses aqui. Se abre, chega as crianças curiosas e querem mexer, e aí abre e começa a derramar a neve no chão. Daí fica ruim. Olha só, gente, que coisa mais fofa. Gente, olha que coisa mais fofinha, uma bolinha com o Papai Noel dentro. Se você quiser fazer igual a minha, aí você põe um lacinho prata, que eu coloquei o lacinho para deixar mais bonitinho, mais interessante. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de como decorar essas bolinhas transparentes, que são essas bolinhas de acrílicos que ficam fofinhas, fofinhas. Eu só passei aqui algumas ideias, eu tenho certeza que você tem aí na sua casa suas ideias para fazer, tanto com foto. Olha aqui, gente, é da Mainha, agora eu botei o lacinho. Então é isso, beijão para todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, que é daqui a pouco. Hoje ainda tem outro vídeo para vocês, para compensar o dia de ontem, gente. To say, you should hear it all. I'm happy to make time.